Olá, bom dia, boa tarde, boa noite. Para que estiverem a ver este vídeo, esta live, sejam bem-vindos aqui a mais uma das nossas conversas com propósito. Hoje vamos estar aqui com a querida Diana Vieira a falar sobre como confiar na vida e como confiar muitas vezes naquilo que nós não vemos com os nossos próprios olhos. Boa noite a todas as pessoas que estão a chegar. Só que, ok, a Diana já está aqui. Vou aqui convidar a Diana. Ai, minha vozinha está assim um bocadinho sexy, como eu costumo dizer, quando a minha voz fica assim um bocadinho rouca. Tive num evento muito powerful nos últimos dias e a minha voz ficou assim um bocadinho estranha. Ainda não recuperou. Olá, estás boa? Então, sim, boa noite. Consegues ver-me e ouvir-me bem? Sim, tudo ok. Tu consegues ver-me e ouvir-me bem? Perfeito. Boa, Perfeito. Olá, boa noite. perfeito. Então, teu dia correu bem? Sim, sim, Boa, sim. boa. Tem sido dias Ainda bem. cansativos, mas sim, correu bem. Dias cansativos e a confiar na vida, não é? Completamente. Sobre isso nós vamos falar aqui hoje. Estamos Pronto, no olha. momento certo, Estamos sim. no momento certo, estamos no sítio certo. Para quem não sabe, este quadro Conversas com Propósito, eu estou com os meus óculos tortos há não sei quanto tempo, ainda não cheguei direito, então a volta e meia faço assim para ficar um bocadinho mais direito. Para quem não sabe, este quadro Conversas com Propósito é um ciclo de lives, é um quadro de lives que nós temos aqui no Instagram da Purpose Academy para termos conversas descontraídas sobre o sentido de vida, sobre o propósito e sobre tudo aquilo que nos ajuda a viver uma vida com mais sentido e com mais intencionalidade. Eu chamo aqui pessoas que fazem parte da Purpose Academy, não só. Por causa de Ana, sim, também faz parte da Purpose Academy, é uma PA com muito orgulho para mim também. Já caminho com ela desde 2021 e eu deixo sempre o tema para a pessoa que está aqui como convidada, e foi ela que escolheu este tema e já nos vai dizer porquê. Mas em primeiro lugar, para ficar aqui registado e gravado, quem é Diana Vieira? A Diana Vieira é uma pessoa entre pessoas. É, acima de tudo, uma pessoa que trouxe um sentido à sua vida muito pautado no propósito, muito pautado no valor da contribuição, muito. Sabes, quando tu vens de uma vida onde tu não tens um sentido ou não perspectivas um sentido e depois começas a criar um próprio sentido e ela ganha cor. Pronto, eu sou essa pessoa. Sou essa pessoa que continua a viver esse processo e que, acima de tudo, é apaixonada por ensinar e guiar outras pessoas também a trazer esse processo para si. Para mais perto de si, para poderem realmente começar a viver uma vida diferente, uma vida com mais sentido, acima de tudo. Como é que tu fazes isso? Eu faço isso com mudança de perspectiva e mudança de mentalidade. Basicamente, foi aquilo que começou a acontecer dentro de mim. E eu queria começar esta conversa por perguntar às pessoas o que é o tempo para elas. E posso fazer essa pergunta também para ti: o que é o tempo? O que é que tu entendes como tempo na tua vida? Porque isto é a base para. Para a mudança de perspectiva. O tempo para mim é o maior recurso que eu tenho. É o meu maior recurso e é ao mesmo tempo uma das coisas mais importantes que eu tenho, aquilo sobre o qual eu tenho menos controle, porque ele vai passar, quer eu queira, quer não. Exatamente. E agora, alinhado a isso, porquê que tu queres viver? Se tu tivesses que me dar uma resposta assim, bem simples e concreta, neste momento, sobre porquê que queres viver, tu saberias dizer. Eu, Petra? Sim. Ah, eu quero viver porque eu sei que a vida vale a pena ser vivida, né? Se eu estou aqui por algum motivo, é. E é para aproveitá-la ao máximo. Então, quando tu. É muito isto. Isto é que é mudança de mentalidade e perspectiva. Quando nós entendemos o significado que nós damos a uma coisa, que neste caso é o tempo, e quando nós sabemos porque é que nós queremos viver a nossa vida, a nossa perspectiva começa a mudar. Quando nós temos um porquê Quando nós temos um e porquê, quando deixamos viver nós simplesmente porque sentimos. sim, não é? E começamos a ter consciência daquilo que queremos que nos mova. Porque se calhar há muitas coisas que nos moveram até então, que não fazem assim muito sentido, que até nem nos contribuem muito, mas nós podemos decidir o que é que nós queremos que comece a mover a nossa vida a partir de agora, a mover os nossos dias. E o tempo, ele está muito alinhado a isso. E muitas vezes nós corremos muito atrás do tempo porque achamos que não vamos ter tempo. E uma das coisas que trouxe mais leveza à minha vida foi eu ter consciência de que eu não vou estar. Nenhum dia a mais nem a menos do que exatamente o tempo necessário para eu viver aquilo que eu preciso viver aqui e para viver aquilo que eu quero construir aqui.
Então, quando nós entendemos Diz só isto, que lê este diz comentário isso. da Judy. Tempo é o único elemento, tempo é o único elemento que não controla na vida e o bem mais importante. Exato. E agora até me lembrei de uma, há tempos eu li uma frase também no Instagram de outra pessoa que dizia assim, se tu tivesse a ler um livro e tu soubesses que só vais passar por aquela página uma vez na vida e não vais poder voltar a ler aquela página, como é que tu ias ler aquela página do livro? Provavelmente com muito mais atenção, com muito mais prazer do que às vezes, né, nós passamos as páginas ali a correr e pensamos, não, depois qualquer coisa volta aqui, mas a nossa vida é isso, é nós só podemos ler aquela página uma vez e às vezes não usufruímos tanto como poderíamos porque passou um segundo, passou, aquele segundo não vai voltar, passou um dia, passou, aquele dia nunca mais vai voltar. Ainda, acho que estes dias também no Restart partilhava com alguém sobre esta, a questão de nós agradecermos por mais um dia de vida e cada vez que nós acordamos e colocamos o pé no chão, ou abrimos os olhos, ou vemos que estamos a respirar, mais um dia de vida. Mas é menos um dia de vida, Exatamente. porque cada dia que passa, nós estamos a caminhar para o nosso fim, não é? E a Estamos a ficar nossa mais velhos, estamos a perspectiva, envelhecer, não e a é? nossa perspectiva, e aqui um grande espelho da nossa mentalidade é mesmo isto, que é o que é que tu fazes, ou o que é que tu estás a fazer todos os dias, ao longo do teu dia, com algo que é tão fundamental para ti e tão significativo para ti quanto o tempo. Não é? Porque muitas vezes nós ficamos zangados quando a vida nos tira alguma coisa que nós temos na nossa mão, um emprego que nós gostamos muito, um relacionamento onde nós estamos presos, nós ficamos muito zangados, nós começamos a murmurar muito e a dizer que a nossa vida está a ser extremamente difícil, que temos muitos desafios, porque muitas vezes comparamos já a vida dos outros. Nem sabemos bem o que está ali atrás da cortina, mas comparamos com aquilo que temos capacidade de ver e zangamos-nos muito. Mas nós, às vezes, temos que entender que, quando vamos olhar a tempo, quando vamos olhar a confiar na vida, primeiro, quando tu começas a conseguir conectar a tua mente e o teu coração com aquilo que tu queres que te mova, começa-se a tornar uma visão de vida transformada em objetivos e metas, Vamos certo? voltar atrás de ti. Vamos voltar um bocadinho atrás. Primeira coisa que eu quero perguntar, porquê este tema? Este tema tem sido algo que tem sido, este ano tem sido muito importante para mim, muito transformador. Porque eu senti que precisava de aprofundar um pouco mais o meu autoconhecimento. Eu queria começar a viver a minha vida ainda com mais leveza e equilíbrio. Eu acho que um processo de autoconhecimento é uma conquista diária, mensal, anual. Nós vamos percebendo que nós vamos efetivamente subindo uma montanha e que vamos nos tornando pessoas com, onde vamos desenvolvendo a capacidade de ser mais pacientes, mais tolerantes, de definir objetivos com mais clareza. No entanto, a nossa tendência é quase sempre para eu estar sempre a lutar, estar sempre a querer fazer e ter resultados. E eu senti que eu queria começar a viver mais o sentido da minha vida, o propósito da minha vida e conseguir fazer aquilo que eu idealizo como aquilo que supostamente me traz mais felicidade, com mais leveza. Ok, Até eu então para ti, precisei. confiar na vida é que não é viver a vida com mais leveza e sem tanta pressão, se calhar, por termos ali determinados resultados e por conseguirmos certas coisas e conseguir abrir também um bocadinho mão da autocobrança, às vezes, que nós temos sobre nós próprios. Porque assim, quando eu penso confiar na vida, eu penso logo no controle. E a maior parte de nós somos pessoas que queremos confiar na vida porque nós sabemos o quanto estamos a controlar as coisas. Porquê? Porque nós, quando entramos muito em piloto automático, vamos muito na onda do eu tenho que fazer, eu tenho que provar, eu tenho que conseguir conquistar isto. E muitas vezes nós passamos por cima daquela réguazinha que mede o nível da nossa saúde mental, emocional, do nosso equilíbrio. Porquê? Porque nós estamos naquele controlo de querer fazer as coisas. E esta atitude mostrou-me uma coisa muito clara para mim, que é: Diana, tu estás a ser muito incongruente. Porque quem quer confiar na vida tem que abrir mão do controle. E eu, para abrir mão do controle, eu preciso de primeiramente perceber como é que eu estou a controlar e porquê que eu estou a querer controlar, porquê que eu simplesmente não confio nas coisas. E eu percebi uma coisa muito interessante. Confesso que vou partilhar com vocês, que eu tive uma conversa comigo mesma muito assim. Ok, então vamos falar de coisas concretas na vida. Tiveste no controle até agora, estás a ter os resultados que queres? Não me parece. Então, queres continuar no controle
ou queres experimentar algo diferente? É porque o que é que tem acontecido neste percurso até aqui no controlo? Eu passo por cima de mim, passo por cima do meu descanso, do meu equilíbrio. Eu estou focada apenas uma ou duas áreas de vida, quando é importante nós conseguirmos alimentar de alguma forma e movimentarmos todas as áreas de vida. Então eu percebi, na verdade, que apesar de todo o autoconhecimento que eu já tinha aprendido, eu não sabia confiar na vida. Porque eu sempre estava a criar o plano e o passo a passo para tudo. Isso causa-nos muita ansiedade. Isso causa-nos muita frustração quando as coisas não vão no tempo que nós queremos. Uma pergunta, como é que tu equilibras o confiar e o ter um plano na mesma? Porque a verdade é que nós não vamos deixar de ter planos, né? Nós não vamos deixar de estabelecer os nossos objetivos, não vamos deixar de ter um norte, ter uma direção. E às vezes nesta coisa de querer confiar, e atenção que eu sou super apologista e não há nenhum tema que seja falado aqui que eu também não concordo, e eu concordo muito nesta parte de confiar, de abrir mão do controle, e também é uma coisa que eu tenho vindo a trabalhar, por isso eu acredito nisto. Só que às vezes isto pode também servir como uma desculpa para as pessoas não fazerem, para as pessoas não definirem aquilo que realmente querem para si. Ah, não, olha, eu vou confiar simplesmente. Quando as coisas tiverem que acontecer, seja o que Deus quiser, não é? Isto é uma das frases favoritas do Tuga. O português é, ah, não, seja o que Deus quiser, como Deus quiser, olha, até amanhã se Deus quiser. Não, tens que vir, né? Tens que fazer a tua parte. Então, como é que tu arranjas aqui o equilíbrio entre eu confio, mas ao mesmo tempo eu faço a minha parte, eu planeio. Mesmo sabendo que nem tudo está sob o meu controle. Eu percebi, eu sou uma pessoa com uma tendência muito racional. Muito racional. Então eu percebi, ok, eu não vou de repente ir contra tudo, toda a minha forma de ser e quem eu sou e a minha forma de viver, mas eu vou perceber como é que eu me posso tornar mais flexível. Então eu pensei em dois pontos muito importantes para mim: mentalidade e fé e espiritualidade. E eu pensei, ok, para eu confiar na vida, eu tenho que ter uma visão de vida para entregar à vida e dizer assim: olha, isto é aquilo que eu acredito, que é importante para mim e que eu gostaria imenso de poder viver, de experienciar, conquistar. No entanto, eu não sei se isto é o melhor para mim. Eu não sei o tempo que eu vou demorar para conseguir fazer isto. E eu já percebi na minha vida até então que quando eu estou a assumir o plano todo, as coisas não trazem os resultados que eu quero. Então, eu vou fazer a minha parte, que é definir um lugar, uma visão, algo que é importante para mim. De perceber o quão aquilo também é uma contribuição ao mundo, porque para tudo o que eu faço, eu percebo onde é que estão os meus pilares ali presentes, os meus valores, e aí eu entrego à vida e digo: olha, ok, eu vou fazer a minha parte, eu vou me dedicar naquilo que eu sei que eu consigo fazer e que é possível em relação a isto, mas eu vou-me permitir ser flexível, eu vou-me permitir, passo a passo, dia a dia, estar mais atenta aos sinais. E que são esses sinais? Simplesmente é perceber que quando as coisas não fluem, quando uma porta não abre, não é para ir lá esmurrar a porta, é porque é para ir por outro lado. Então, isto foi a forma como eu me adaptei. Eu nunca deixo como é que eu tenho de dizer? Eu nunca deixo de ter esta clareza do lugar onde eu quero chegar, daquilo que me faz feliz, entendes? Daquilo que para mim seria uma realização grande em termos pessoais ou em termos profissionais. Eu crio essa visão, eu coloco ali aquilo que eu gostaria de contribuir, de fazer. E depois é tipo: olha, isto é o meu plano, pega. Se tiveres um plano Mas maior. tu falaste aí de um ponto muito importante, que é a parte da flexibilidade. E há uma abordagem, não me lembro, uma ferramenta que avalia a autoestima, que durante muito tempo utilizei, agora por acaso não tenho utilizado tanto, mas quando eu vejo que alguém precisa trabalhar especificamente, mesmo ali a autoestima é algo que eu uso, que é uma roda, que tem vários construtos que avaliam a autoestima. E ela é um construto que as pessoas às vezes não associam, que isso está associado à autoestima, que é a flexibilidade. E o que é esta Completamente. flexibilidade? Quanto mais eu consigo ser uma pessoa flexível no sentido de me adaptar às situações, eu vou ter uma melhor autoestima. Porquê? Porque quando eu sou uma pessoa inflexível, eu tendo a assumir que aquilo que dá errado é por culpa minha. E isso vai afetar a forma como me vejo, a forma como olho para as minhas competências, para as minhas capacidades e para o meu valor. Agora, se eu conseguir, diante das situações, ter uma mente flexível, ter uma mente que se adapta,
conseguir-me adaptar facilmente às situações. Eu queria que isto corresse assim, desta forma, não deu certo desta maneira, de outra maneira que eu posso ver, eu tiver esta capacidade de ser flexível e de me adaptar às situações, eu vou olhar para mim também de uma forma diferente, eu vou olhar para mim com mais valor, com mais competências e com mais capacidades, e a minha autoestima também vai ser mais saudável. Então, essa parte da flexibilidade é muito importante, porque não é que eu vou deixar. Tu estavas agora a dizer, e tem outra pergunta, hoje vou fazer perguntas difíceis. Tu antes estavas a dizer: se uma porta não abre, não é para eu continuar a bater. Sim, mas depois também existe a resiliência, não é? Porque, eu acho que isto é assim um dos maiores desafios da vida, é nós conseguirmos distinguir os limites das coisas. Porque como é que eu sei que é para eu, opá, esta porta não é, deixa-me ir para outro sítio, ou como é que eu sei que é para insistir mais um bocadinho, que aquela porta vai abrir, só precisa de um pouco mais do meu, né, olha, como distinguir um objetivo falhado entre a vida a acontecer e a dar sinais, a falta de compromisso e falhar o objetivo plano. É mesmo isto, é esta a pergunta. Vem com estas perguntas. Eu vou falar e responder sempre da forma como eu faço no meu dia a dia e como eu vivo isto. Então, primeiro, quando eu comecei a decidir que eu queria trabalhar uma mentalidade mais flexível e ser uma pessoa mais flexível, é porque às vezes a porta está ali, ela está fechada. Porquê? Porque tu ainda não és a pessoa que está totalmente capaz de ir viver o que, quando aquela porta abrir, há ali para ti. Muitas vezes nós queremos ter um negócio bem-sucedido, nós queremos ter algo na nossa vida muito específico, nós queremos ter, e está tudo certo, e apresentamos a visão de vida, definimos objetivos, mas ainda há partes de nós, do nosso caráter, ou alguma habilidade ou competência que ainda não está à altura para que a vida te entregue aquilo e tu sejas capaz de lidar com aquilo, de manter aquilo e de crescer ainda mais com aquilo. E é aqui que nós somos inflexíveis e rígidos. Nós queremos uma coisa e queremos que a coisa nos seja dada no nosso tempo. Por isso é que aqui a palavra tempo é muito importante. Porquê? Às vezes um desafio é tu ires bater na porta e ela não abrir. E aquilo é um grande desafio para nós. Mas o que é que a maioria de nós, eu incluída, ok, que estou em aprendizagem e em processo, o que é que a maioria de nós faz? Fica rígido com aquilo. Não aceita aquilo, fica zangado, começa a murmurar consigo, com a vida, com tudo à volta. É tipo, porquê que a porta não abriu? Mas eu sou diferente dos outros, eu não mereço. E é aqui que há falta de flexibilidade. Porquê? Porque às vezes aquela porta não abrir é a vida a dizer assim: eu preciso de amadurecer um bocadinho neste ponto. Tu ainda precisas ser um bocadinho mais paciente a mexer com determinados assuntos para que eu te coloque o um negócio daquela forma nas tuas mãos. Porque às vezes nós queremos ter um negócio, às vezes nós queremos vender serviços e muitas vezes nós nem somos uma pessoa que sabe comunicar esse serviço da melhor forma. Então, por que é que nós almejamos logo ter o serviço para vender e ter clientes para comprar? Se nós ainda não temos desenvolvido em nós a capacidade de ter a melhor comunicação daquele serviço. E às vezes a vida diz assim: espera, eu vou-te fechar a porta para que tu percebas que podes desenvolver um pouco mais esta e esta questão em ti, e depois sim eu abro a porta, porque aí eu sei que tu vais conseguir lidar com isto. Porque é muito mal nós conseguirmos chegar a um objetivo e não conseguir mantê-lo. E eu acho que não deve haver nada tão Porque não estamos frustrante. E preparados para colocaram aqui isso, esta não questão. é? Nós até conseguimos chegar lá, mas depois não conseguimos manter e não conseguimos. Uma coisa, estás a falar, né, da parte do negócio, uma coisa, tu abres o negócio e corre muito bem primeiro mesmo, mas depois tu não consegues manter a estabilidade porque tu ainda não és a pessoa que vai manter esse negócio estável. E eu até acrescento aqui duas coisas, né, nesta parte. Vou só ler novamente a pergunta: como distinguir um objetivo falhado entre a vida a acontecer e a dar sinais, ou falta de compromisso e falhar o objetivo barra plano? Para mim, a primeira coisa é duas coisas: é sinceridade, e transparência connosco e conexão connosco. Porque quanto mais eu estou conectada comigo, mais eu consigo perceber se aquilo que me está a impedir de alcançar uma determinada coisa, se é realmente falta de compromisso minha, e eu sei isso,
Eu sinto isso. Uhum. E por isso é que a conexão e a verdade e a transparência connosco andam aqui de mãos dadas, porque quanto mais conectada eu estou comigo, mais sincera eu também consigo ser comigo e perceber: não, eu não estou a fazer tudo aquilo que eu posso fazer. Então, realmente aqui falta-me algum compromisso com esta ação, falta-me algum compromisso com esta tarefa, falta-me algum compromisso com este hábito para eu realmente dizer que fiz tudo o que eu podia fazer para alcançar este objetivo ou para realizar este plano. Ou então, por outro lado, eu também tendo esta conexão interna comigo e sendo sincera comigo, eu consigo perceber: eu já fiz tudo, mas não está a dar. Não é por aqui. Não é por aqui. Eu já tentei abrir a porta pela maçaneta, eu já tentei derrubar a porta não vai, eu já tentei até pedir ajuda para me ajudarem a abrir esta porta não abre. Então é porque para mim, se calhar, não é neste momento para eu abrir esta porta, ou então esta porta não é para mim. Mas eu vou ligar ainda com o que estavas a dizer no início, que é a parte da visão de vida. Porque um objetivo e uma visão são coisas diferentes, a meu ver. A visão é algo muito mais longínquo, é algo muito mais emocional também, é algo muito mais visual, não é? Na nossa visualização, quando nós praticamos a parte da visualização, é algo muito mais, é muito mais sensorial até. Quando eu penso visão de vida, qual é que é a minha visão, o que é que eu quero para mim? Quando eu penso em objetivo, eu vou buscar a minha parte racional. Então, os meus objetivos e os meus planos é como se fosse aquilo que está entre eu agora e eu alcançar a minha visão. Então, também é importante perceber que não é por eu ter um objetivo falhado, entre aspas, ou ter um plano que não deu certo, que eu vou deixar de viver a minha visão. Porque existem muitas formas de eu chegar lá. Existem muitas maneiras de eu chegar lá. Então, é também conseguir aqui esta conexão connosco e esta verdade, perceber: eu estou a fazer aquilo que eu já fiz tudo aquilo que eu podia fazer, pá, já fiz tudo e mesmo assim esta porta não abre. Então, se calhar, porque não é por aqui, se calhar, como estavas a dizer, não sou ainda esta pessoa pá, que está pronta para abrir esta porta, preciso trabalhar alguma coisa em mim, ou se calhar esta porta definitivamente não é para mim, eu posso na mesma alcançar a minha visão de vida indo por outro caminho, indo por outra porta, contornando de uma outra forma este processo. Ou então não, olha, não, eu reconheço que neste ponto aqui eu ainda não estou a dar o meu melhor, ainda não experimentei fazer desta forma e vou experimentar. Então acho que esta parte da conexão e da sinceridade connosco é muito importante porque a maioria das vezes nós sabemos, às vezes não queremos é reconhecer, Exato. não queremos nem reconhecer que nós estamos a fazer aquilo que poderíamos fazer para alcançarmos esse objetivo e conseguirmos concretizar esse plano e às vezes também é difícil reconhecer que aquela porta não é para nós. Sim, mas também há aqui ainda outra chave fundamental que eu gostaria de trazer-vos, que é a perspectiva do nosso valor. Isto é muito importante porque quase sempre, arrisco a dizer que quase sempre nós somos muito maiores, muito mais capazes do que aquilo que acreditamos sobre nós mesmos. A nossa mente é tendencialmente dramática. É muito mais fácil para nós falarmos negativamente sobre nós do que positivamente. Isto é treino. Mentalidade flexível começa em nós. A nossa perspectiva de valor é o nosso maior espelho. E muitas vezes nós não estamos a confiar na vida, porque nós não estamos a ser suficientemente intencionais. E o que é que nos impede de ser mais intencionais? Isto é apenas a minha perspectiva, a percepção que eu tenho sobre mim mesma. Quem é que eu acredito que eu sou e aquilo que eu acredito que eu sou capaz? Primeiro, se nós não fomos capazes até hoje de fazer uma determinada coisa, nós não podemos estancar aqui, porque tudo é possível de ser aprendido, tudo. E tudo vem com treino e com prática. E nós temos que perceber que quando vamos olhar o nosso objetivo para poder depois confiar na vida, quando nós vamos olhar às metas que nós já acreditamos que queremos trazer para nós e que nos queremos focar, para, como é que tu te vês no alcance disso? Como é que tu te vês? Qual é a capacidade que tu vês em ti de chegar ali? O que é que tu acreditas sobre isso? Porque se eu não acredito que eu tenho valor e que eu tenho a capacidade para viver aquilo, experienciar aquilo, conseguir alcançar aquilo, como é que eu vou confiar na vida? Eu nem sequer estou a confiar ainda em mim. É, o primeiro passo é sempre acreditar, porque se eu não acredito, é a mesma E as coisa. Se eu pessoas. não acredito que eu consigo colocar o pé no chão, eu não vou colocar o pé no chão. Mas a verdade é que as pessoas, é muito mais fácil para as pessoas, atenção que eu venho desse lugar, é muito mais fácil fazer as coisas mais técnicas, aprender a parte mais técnica do autoconhecimento, do desenvolvimento pessoal, do que de repente parar e olhar à identidade. Espera aí, eu já pensei nisto tudo, mas eu vejo-me capaz disto? Como é que eu meço a minha capacidade? E depois,
qual é a régua onde eu meço a minha capacidade? Essa régua é só minha? Ou essa régua mede só a mim e pessoas que estão no meu nível, não é? Que começaram agora, que têm o meu conhecimento? Ou eu uso uma régua que me estou a comparar com pessoas que já atingiram o que eu quero? Há aqui muitas coisas que são barreiras invisíveis no nós conseguirmos confiar na vida e naquilo que somos capazes de fazer. E se nós não acreditarmos que somos capazes, a vida não nos vai entregar. Nós vamos sempre sentir que estamos perdidos, que estamos desconectados, que estamos sem propósito e que estamos vazios. Para nós conseguirmos trazer o nosso propósito, nós temos que nos trazer a nós. Ah, sim, e sem dúvida, e sem dúvida. Agora surge uma outra pergunta. Sim, muitas perguntas. Imagina, ok, já percebi que eu preciso confiar na vida, que há coisas que eu consigo controlar, há coisas que eu não consigo controlar, que há coisas que dependem de mim, que há coisas que não dependem de mim, que por muito que eu me esforce e que eu faça e as coisas não aconteçam, não quer dizer que eu não tenho valor ou que eu não tenho capacidades. Mas como é que tu lidas quando tu tens uma grande, grande, grande necessidade de ter a certeza das coisas? Como é que tu confias em coisas que tu não vês? Como é que tu confias em coisas que tu não sabes? Quando tens essa necessidade de certeza muito, muito forte, o que é que te ajudou a ti? Tu conseguis de uma forma prática abrir mão desta necessidade de certeza, essa necessidade de tipo ter as coisas ali mega sob controle. Então, eu ainda não consegui totalmente abrir mão desta necessidade de certeza, a verdade é. Ainda bem, porque isso significa que tu és um ser humano. A E verdade é. 100% nós nunca vamos conseguir. Tem dias que eu não. Parece que não penso nisso. Tem dias que sim, não é? Quando estou mais ansiosa. A questão aqui é, eu, Diana, a É minha área de. engraçado estar a dizer isso, Diz, desculpa diz. interromper, mas o que vais dizer? Quando estás mais ansiosa? Porque a ansiedade é o quê? A ansiedade é a necessidade de certeza. Quanto Sim. mais necessidade de certeza eu tenho do futuro, mais ansiedade eu vou ter, porque a ansiedade é o quê? É eu querer controlar o Sim, futuro sem estar no futuro, não é? mas antes da necessidade de ser uma busca pela certeza do futuro, é um indicador de desconforto no presente. Ou seja, eu olho para o presente e eu ainda não consegui o que eu quis, as coisas ainda não estão bem como eu quero. Se não estão bem agora, como é que vão estar bem no futuro? E aí, eu vou ser muito sincera, sempre fui uma pessoa de muita fé e espiritualidade, e é aqui que eu digo, opa, está na hora de reduzir o mental e ir mais para a parte emocional e espiritual, que é de género. Espera, porque é que tu não estás a querer estar aqui e já estás ansiosa no futuro? As coisas não estão a acontecer. O que é que tu sentes que estás a correr atrás que ainda não conseguiste? O que é que tu sentes que está parado? Eu sou uma pessoa de escrever muito. Então eu vou escrevendo e às vezes eu simplesmente paro na minha mente e digo, tu começaste no início do ano aonde? Vamos olhar as coisas. Coisas às evidências. O que é que tu fazias? O que é que tu conseguias contribuir na vida das pessoas? Qual era o tipo de trabalho que tu entregavas aos teus clientes? Passaram estes meses todos. Houve evolução aí e eu começo a perceber que houve evolução em várias questões da minha vida, até familiar, com as minhas amigas. Tanta coisa mudou e eu digo: mudou isto, mudou isto, mudou isto, mudou isto. Porquê que isto mudou? Porque eu mudei. Porque eu confio. E aí na vida que as coisas podiam mudar e permiti-me, acima de tudo, ser flexível e não ditar as regras. Às vezes é isto. Nós queremos confiar na vida e ditar as nossas próprias regras. Não tem como. Quando eu entrei na faculdade, eu sabia que ia ser algo que ia mexer muito com a minha ansiedade. Primeiro por questões financeiras, porque é uma faculdade privada, depois por questões até da minha capacidade. Pelo fator idade, por eu ser trabalhador estudante e agora falta uma palavra, por aquilo que estar numa universidade hoje requer, em termos de trabalho, em termos de matéria e tudo mais. Só que eu tomei uma decisão, eu disse, eu tenho que confiar na vida para eu decidir investir nisto que eu quero investir. E para eu confiar na vida, eu vou ter que me permitir ser guiada. E para me permitir ser guiada, eu vou ter que ser intencional todos os dias. Então, todos os dias eu digo assim: porque é que eu me movo por aquilo que eu quero trazer para a minha vida? O que é? E eu relembro-me dois ou três pontos importantes. E eu digo assim: olha, Deus, eu falo em Deus, falo no universo. Olha, Deus, universo, eu sei que sozinha não sou capaz. Ponto. Então, eu sou humilde aqui. Eu sei que sozinha não sou capaz. Então, se tu me puderes guiar,
e até mostrar o melhor caminho, os melhores recursos e trazer as melhores pessoas até mim, eu agradeço. E eu posso dizer, o ano passado vivi isso, este ano estou a viver isso. Eu tenho as melhores pessoas perto de mim na faculdade. Pessoas que às vezes não fazem chegar os apontamentos quando eu não consigo ir às aulas. Pessoas que se preocupam comigo quando percebem que eu estou menos bem ou quando eu digo alguma coisa onde elas percebem que eu estou menos ok. E isso acontece porque eu me permiti ser guiada. Eu permiti-me ser flexível. E eu posso dizer uma coisa: confiar na vida é literalmente tu também desenvolveres a capacidade de perspectiva. É tu saíres desta perspectiva e ires para esta. Tantas coisas que acontecem no meu dia e eu começo o dia, acontece aquela coisa e eu tenho ali uma perspectiva e depois começa a rotina do dia. E se eu for pensar sobre isso novamente, Petra, ao final do dia, eu vou buscar mais uma ou duas perspectivas porque a minha emoção já acalmou e eu consigo ver as coisas de outra forma. A flexibilidade é muito importante. A flexibilidade na nossa mente e também naquilo que nós acreditamos na nossa vida é muito importante aqui. Para tu poderes confiar na vida. É, Aline, está a dizer que és uma corajosa. Eu concordo, és uma corajosa mesmo. Obrigada. Então, é muito isto, é muito tipo. Tu és aquela pessoa que tu. Ou seja, eu percebi outra coisa interessante e eu vou partilhar com todos vocês. Eu sempre quis chegar a mais pessoas com o meu trabalho, porque eu acredito que aquilo que eu entrego à vida das pessoas é necessário e que as acrescenta de muitos sentidos. Eu tive 3 anos para tomar a decisão de dizer adeus ao universo que queria ser vista. Conseguem entender a incongruência e o quanto eu não estava a confiar naquilo que eu criei na vida? Durante muito tempo eu não fui intencional. Ou seja, eu queria realizar uma coisa sem ver a pessoa que iria estar pronta para isso. Houve um dia que eu simplesmente disse: olha, eu quero ser essa pessoa. Entrega-me isso, porque eu quero viver isso. E aí tu percebes que a vida começa a agir à tua volta. As coisas começam a mudar, porque tu própria dás tal autorização para ser a pessoa que quer viver aquilo e que está aberta a receber isso na sua vida. Estás a falar e eu estou a pensar que, epá, desculpa a minha expressão, mas é muita burrice do ser humano pensar que nós temos controle sobre tudo aquilo que acontece à nossa volta. Nós, É quando chegamos mentalidade a. Nós fixa. quando. É a mentalidade fixa versus a mentalidade da abundância, não é? A abundância acredita no quê? Acredita que existe para toda a gente no planeta e acredita que, está, há coisas que estão fora do nosso controle. E nós, às vezes, a nossa mente é muito tricky, porque ao mesmo tempo que nós queremos estar no controle de tudo, já imaginaram o quão desgastante seria se nós controlássemos tudo aquilo que acontece na nossa vida? Nós não iríamos conseguir. Eu não quero controlar tudo aquilo que acontece na minha vida, porque eu não tenho capacidade sequer para controlar tudo aquilo que acontece na minha vida. Eu preciso que a vida aconteça por ela, porque senão eu não consigo. Eu não consigo. Se até aquilo que eu tenho que dar conta sozinha, às vezes eu não consigo dar conta, quanto mais dar conta daquilo que não é para eu dar conta. E tu usaste várias vezes uma palavra, que é a palavra decisão, e estes 3 dias, a palavra que eu mais ouvi naquele evento foi uma decisão muda tudo, uma decisão muda tudo, uma decisão muda tudo, uma decisão muda tudo. E às vezes perguntam como é que tu acreditas, como é que tu confias, porque tu escolhes e tu decides confiar, e tu escolhes e tu decides acreditar, A não é? questão aqui é, tu gastas a mesma energia se confiares e se não confiares. Não há resposta certa. Nós não sabemos o que é que vai acontecer se decidirmos confiar e nós temos uma ideia do que vai acontecer se decidirmos não confiar. Ficamos no mesmo lugar que já está a doer. A questão aqui é, gente, o que é que temos a perder? Foi isso que eu coloquei para a minha vida, que é, o que é que eu tenho a perder? Ir atrás daquilo que eu acredito que eu mereço e que eu quero aprender a ser capaz de receber. É que depois tem esta questão. Nós temos que partir de um lugar de muita humildade, onde nós dizemos assim: eu ainda não estou a acreditar totalmente. Eu ainda não estou a confiar totalmente. Mas eu só vou. Eu só vou. E lá daqui a um tempo, 2 meses, 3 meses, meio ano, eu reflito sobre as coisas.
E eu aí decido se vou acreditar ou não. Foi desse ponto que eu comecei. Eu não vou dizer-vos que eu comecei motivada e a acreditar. Total mentira. Só que eu estava num lugar onde eu era assim. Eu acredito tanto que a minha vida pode ser uma experiência tão incrível. Mas eu não sei sair do lugar onde eu estou e ser essa pessoa que verdadeiramente defende essa ideia. Mas eu quero me tornar essa pessoa. E Então. foi exatamente. E tal outra coisa, né? Age conforme a pessoa que acredita. Se tu te queres tornar nessa pessoa, age conforme a pessoa que acredita. Ok, se eu fosse uma pessoa que acreditasse mesmo, como é que eu iria agir hoje? Não é? E depois é muito Só vou voltar. Só vou... interessante, deixa-me só terminar. É muito interessante que eu lembro na altura tive conversas com várias pessoas que eu conhecia e é sempre uma conversa que fica um pouco desconfortável porque todas as pessoas ficam desconfortáveis com esta questão, porque todos nós temos este desafio, que é: será que nós efetivamente acreditamos que podemos viver algo maior e melhor na nossa vida? É que isto tem aqui uma questão que é: se tu dizes sim e não estás a fazer nada, tu Não não vais estás a querer sentir isso. acreditar. Para mim é sinal que tu não estás a acreditar. Exatamente, e às vezes nós temos muitas questões existenciais, mas nem sempre queremos as respostas. É tipo, ah, eu estou Raramente queremos as respostas. Por isso é que é rara a porque a percentagem dos seres resposta humanos que investem neste tipo de processos de mergulhar dentro de si. pede reposicionamento acima de tudo. Mas é muito Coração. interessante que quando nós começamos a trabalhar com pessoas, eu acredito que isto acontece também contigo, quando as pessoas começam a entender a dinâmica da mente delas e conseguem passar por uma mente mais flexível, elas não mais querem voltar atrás. Porque elas Há percebem. uma frase, não sei se a Irina ainda está aqui, a Irina uma vez disse essa frase, tanto que eu escrevi e vai sair um post com essa frase, que é uma mente que se expande, nunca, é qualquer coisa que uma mente, eu já ouvi esta frase em vários sítios, mas para mim é da Irina. Não volta a Uma mente que encolher, se, não é? uma mente que se expande nunca voltará à sua forma original. E a verdade é essa, e por isso é que às vezes é mais fácil, e eu tenho dito isto várias vezes, e tenho partilhado isto com várias colegas, que às vezes é mais fácil ficar na ignorância, porque ficar na ignorância, eu não tenho que fazer nada, não tenho que mudar, eu não tenho consciência dos meus pontos cegos, eu não tenho consciência daquilo que eu preciso trabalhar em mim. E às vezes é mais fácil ficar na ignorância, porque pelo menos eu sou um inconsciente incompetente. Eu não sei, eu faço mal, mas também não sei que eu faço mal. Quando começamos a ganhar consciência, por muito que nós queiramos ignorar, imagina tu descobres um ponto cego sobre ti, algo sobre ti que tu precisas de melhorar, e tu ficas: não, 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 não vou trabalhar em cima disto, eu descobri isto, mas nem vou preocupar com isso. É impossível. Isso vai te perseguir sempre, porque tu sabes que tu precisas trabalhar aquilo. Tu sabes que a tua dificuldade é confiar, tu sabes que a tua dificuldade é acreditar. E a partir do momento que tu ganhas essa consciência e começas a te incomodar de tal forma que mais cedo ou mais tarde tu vais ter que começar a trabalhar em cima disso. Mas a questão aqui é, quando tu começas a movimentar-te, a reposicionar-te, começas realmente a confiar na vida e a perceber como é ser abençoada e direcionada pela vida, tu experimentas coisas que não há nada no mundo que possa substituir. Às vezes, a capacidade que uma pessoa tem de te entregar uma mensagem, às vezes, algo que a vida te proporciona, estar presente, aceder, fazer. E tu vives aquilo e vibras com aquilo, não há nada igual na vida. Há coisas na vida que ninguém e que situação nenhuma nos pode dar. Que só aquilo que nós sentimos quando estamos a viver o nosso propósito e estamos a sentir-nos realizadas por algo maior conseguimos sentir. E. E isso mostra mais uma vez que há muita coisa à nossa volta que não está sob o nosso controle, que não somos nós que fazemos, que não somos nós que dirigimos. Tu falaste em Deus, em universo, eu falo em Deus. Para mim, o universo é Deus. Eu muitas vezes só não falo sobre Deus de uma forma aberta porque estou no meu Instagram profissional, mas eu aqui na Purpose Academy posso dizer aquilo que eu quiser. Aqui eu não estou como psicóloga, aqui estou como mentora, como facilitadora, e para mim é Deus. E há, Pedro, mas como é que eu acredito em Deus? Tu escolhes acreditar em Deus, tu escolhes acreditar porque é impossível, gente. É impossível. Nós olhamos para o mundo e nós olhamos, basta olhar para a natureza para perceber que existe algo muito superior a nós, que comanda tudo isto, que não somos nós, que é impossível ser feito por mãos humanas, é impossível ser pensado por mentes humanas, é impossível. O ser humano não alcança isso. Então, para mim, eu escolho acreditar que é Deus e que é Deus que guia a minha vida. E é tão mais leve
quando tu escolhes acreditar que não sou eu que estou no comando, que eu Uhum. faço a minha parte, porque Deus não faz a tua parte, o universo não faz a tua parte, o Buda não faz a tua parte, Alá não faz a tua parte, aquilo que tu quiseres acreditar, ninguém faz a tua parte por ti, então tu precisas de fazer a tua parte. Há uma frase que eu também gosto muito, que é: a parte de Deus começa quando a tua termina, então tu tens que fazer a tua parte, mas tu precisas saber que ali já não és tu. Ali naquele momento já não és tu, não passe dali. Então, e até Mas puxando aqui um bocadinho, só aqui terminando o raciocínio, puxando até um bocadinho a conversa para cima, que a Júlia estava aqui a falar, que é muito racional, como é que lida com esta necessidade de certeza, e tu depois falaste de escrever, e escrever ajuda, que é, tu escreve, ok, o que é que tu neste momento estás a tentar controlar na tua vida, o que é que tu estás com dificuldade em confiar, o que é que estás com dificuldade em abrir mão, e depois disso aí que tu estás com dificuldade em confiar em abrir mão, escreve mesmo. O que é que tu vais focar? O que é que tu vais controlar? Olha, não, isto aqui eu consigo controlar, isto aqui eu consigo fazer, isto aqui está nas minhas mãos, isto aqui eu sei que se eu colocar um esforço, isto eu sei porque eu consigo ser realista o suficiente para perceber que isto aqui está, é a minha bola, esta bola está do meu lado, mas esta parte aqui, por muito que eu tente controlar, por muito que eu tente prever, por muito que eu tente planear, eu sei que eu não vou conseguir, porque é algo maior do que eu. Ou então é algo que está fora do meu controle neste momento. Se calhar é até uma coisa que eu dou conta, mas neste momento eu já tenho tanta coisa em mãos para dar conta que esta parte eu não vou dar conta. Então eu faço o quê? Eu escolho confiar. E há aqui algo que eu queria dizer. Eu esqueci-me agora, tu disseste muito rápido e eu não consegui apanhar ou ouvi, mas não consegui memorizar o nome dessa rapariga que estava que estava a dizer como é que uma pessoa mais racional faz para Não, confiar. estava aqui nos comentários, Ok. a Judy, sim. Então, eu vou lançar um desafio a essa pessoa. Diz-me o nome dela, que eu não gosto de falar assim para pessoas que eu não conheço. Não consegues ver os comentários. Judy M. Pedroso, Judy. que escreveu agora. Quem não sabe, não vê. Então, Judy. Eu já partilhei aqui, eu sou uma pessoa de muita fé e espiritualidade, mas sou uma pessoa com grande tendência ao racional. Eu vou-te lançar um desafio para tu aplicares na tua vida durante uma semana, 15 dias, o que tu sentires que queres perceber daí. Nós conseguimos perceber a presença de Deus na nossa vida e da vida a guiar-nos quando nós sabemos que dentro da nossa cabeça estão determinadas questões, determinados medos, determinados desejos. Que nós não andamos a partilhar com alguém. Mas que algo dentro de nós busca uma resposta e um direcionamento em relação àquilo. E de repente, tu entras numa rede social, tu entras no YouTube, tu estás a falar com alguém e alguém diz algo que te traz conforto em relação àquilo. Foi aqui que a minha parte racional disse: ok, pronto, esquece. É algo maior. Porque eu percebi. Imagina, nas coisas mais simples, às vezes eu digo assim: poça, vou ter exame naquela cadeira, não tenho ido às aulas, não tenho, tipo, não tenho os apontamentos em dia e a rapariga que eu pedi para a outra cadeira não queria estar a pedir para esta. É tipo, direciona aí. Pois, passado um dia ou dois, duas ou três pessoas dizem: Diana, olha, mandei-te os apontamentos e mandam no WhatsApp. E eu digo assim: ok, está tudo certo, provisão a chegar. Não falei Isso com era ninguém. algo que não, era algo que não querias controlar, não é? Eu não podia controlar, eu podia pedir diretamente e aí eu estava a controlar. Eu só tinha essa questão na minha cabeça e pensei: ok, preciso de resolver isto. Ajuda. Eu entreguei, abri mão, tipo, direciona também, para não ser sempre eu a tomar as decisões, porque senão eu nunca acredito que pode ser diferente. Está aqui a flexibilidade na tua vida e na vida de qualquer pessoa que nos está a escutar e vai escutar. Como é que tu percebes? No teu dia a dia, se estás a ser flexível ou inflexível nisto, quando algo acontece e tu já estás a querer decidir o que é que pode vir dali, o que é que só vem dali e o que é que tu só podes fazer em relação àquilo. Às vezes nós precisamos de, espera aí, qual é a melhor forma de eu agir perante isto? Qual seria a melhor resolução aqui? Eu agora estou super nervosa, ansiosa, eu vou respirar fundo, vou até fazer outra coisa. Direciona. E damos aquela abertura. Isto é ser flexível. E é aí que Deus e a vida conseguem te provar a presença. E é tão mais leve, é tão melhor quando nós sentimos que não estamos sozinhos. Porquê? Mesmo quando nós já conseguimos ter clareza no nosso propósito de vida, nos nossos objetivos e tudo mais, isso não quer dizer que as coisas fiquem mais fáceis. O que é que eu Não fica. percebi, Diana? O que é que eu percebi, Diana? Não ficam. Ficam mais leves. Porquê? Porque eu relembro a minha mente
com a voz do meu coração de opa, tu estás a passar isso. Tu podes ainda não ter a solução para isso, mas tu não estás sozinha. Os recursos não vão ser só teus. E o meu coração é tipo, metade da Calma, carga já foi. não é? Metade da carga já foi. E quando eu faço isto, eu consigo ver dia após dia, e lá está a reflexão do início do ano para meio do ano, para agora final do ano, a capacidade que eu tenho de ser mais tolerante. Isso é incrível. Porque ninguém nos pode dar isso. Só nós Ninguém. conseguimos desenvolver. Isto é confiar na vida. Porque nós às vezes achamos que somos sábios, mas não somos. Porque estamos a ditar regras, porque estamos a ser inflexíveis, porque começamos a murmurar e a queixar-nos das coisas. E não percebemos que a vida só nos dá quando sente que nós estamos preparados. Então, se tu ainda não estás a receber algo que tu queres, olha as entrelinhas. Será que tu já te vês como uma pessoa para receber isso? Ou será que tu ainda precisas de viver alguma coisa, aprimorar alguma coisa para viver isso, para receber isso? E essa leveza também vem, tu falaste de leveza e vem-me à cabeça, a leveza de quem sabe que está a fazer a sua parte. Sim, porquê? Porque lá está, voltamos já ao início da live. A nossa perspectiva sobre nós mesmos é, na maioria do tempo, que somos mais pequeninos e menos capazes. E isto é desgastante para nós, estar nesta luta constante com a nossa mente a dizer: não é nada, eu sou capaz. Nós não podemos passar o dia inteiro nisto, senão não conseguimos fazer nada. Então, quando nós entramos num lugar de ensina-me a ver como tu te vês, como tu me vês. Mostra-me aquilo que eu sou capaz. Passa por cima da minha teimosia. E eu comecei a entrar num lugar onde todos os dias um dos meus objetivos na minha intencionalidade é que eu hoje possa ser melhor, mais tolerante, mais sábia, que eu possa aprender as coisas de outro jeito, que eu possa falhar para aprender de uma forma ainda mais eficaz. E que eu Ou possa seja, estarmos neste estar confortável em falhar também, porque lugar. Sim. às vezes Neste nós não ficamos lugar, confortáveis em falhar. de nos habituarmos a ser cada vez mais uma pessoa flexível, uma pessoa que não estanca, não é? Não estanca nas barreiras invisíveis, mas questiona, que se torna aberta, que muda a sua forma de pensar. É muito isto o trabalho que eu faço com as pessoas que acompanho. Basicamente, eu ajudo-as a serem capazes de procurar sempre muito mais do que uma perspectiva de uma situação, num acontecimento. É. Nós. E voltamos à palavra-chave que eu vejo que é a palavra-chave desta live, que é flexibilidade. Que para mim confiar é sermos flexíveis porque conseguimos ver as coisas de forma diferente, sem simplesmente ter que ter, não, ter uma resposta para as coisas. Não, se não for esta resposta, se não for este o meio, se não for este o plano, se não for desta forma, então é porque não é para ser. Calma, há coisas que tu não estás a conseguir ver. E a Judia há bocadinho também disse uma coisa. Que eu não li, mas esta parte de fazer zoom out à vida. E às vezes, quando nós estamos muito aqui e precisamos de, ok, ver de uma outra forma, ver de uma forma mais ampla, ver com uma outra perspectiva, entende que o jogo da tua vida não te tem só a ti, tem tantas outras coisas a acontecer, e às vezes isso não vai acontecer por ti, vai acontecer por outra pessoa que vai trazer até ti. E há pessoas que às vezes já vão aparecer na tua vida para te dar aquela resposta e depois tu nunca mais as vais ver. Há coisas que só vão acontecer para te trazer uma determinada coisa. Mas é tu também perceberes e conseguires ver a tua vida de uma forma mais ampla e perceberes que não é só tu que estás aqui sozinho, que existem muito mais coisas que estão a acontecer, que estão a acontecer à tua volta. A Judith Mas falou que. aqui Só também. para ler o comentário aqui, a Judia agradeceu pela resposta e eu já vou notando algumas coisas a acontecer de um jeito muito próprio. E é isso que acontece, não é? Não, e há coisas que é impossível nós sabermos, às vezes, de onde é que vêm certas coisas, onde é que vêm certas respostas. Porquê? Porque a vida está a fazer o seu processo, Deus está a fazer aquilo que ele tem que fazer. Porque nós estamos também a fazer aquilo que nós temos que fazer. E às vezes a única coisa que é preciso nós fazermos é confiar, não é? Exatamente. E atenção, o nosso equilíbrio, ele existe quando também existe autoconhecimento. O autoconhecimento é muito importante. Até porque há uma busca de um equilíbrio. Se nós formos perceber, sermos sempre racionais, não é por aí o caminho. Sermos sempre emocionais também não é por aí o caminho. É meio que uma dança. Há momentos do nosso dia que nós vamos precisar ser extremamente racionais.
Mas logo no momento a seguir, nós podemos precisar aceder ao nosso lado mais emocional. E nós precisamos ter muito autoconhecimento sobre nós mesmos para conseguirmos fazer esse equilíbrio e essa dança acontecer em nós, na nossa dinâmica, na nossa interação com os outros, porque nós às vezes somos muito egoístas e nós achamos que tudo aquilo que nós fazemos que só vai ser para nós e tudo aquilo que nós fazemos reverbera para as pessoas à nossa volta. Para a nossa mamãe, papá, irmãos, amigos, enfim, clientes, todo o tipo de pessoas que estão à nossa volta. Seguidores. Seguidores, comunidades. Então é muito importante, é muito importante. Se algo que eu quero muito deixar aqui é: permitam-se. Permitam-se tomar esta decisão de: eu quero aprender a confiar mais na vida. Porque é só isto. Este é o primeiro passo. Eu quero aprender. E depois permitam-se de: eu vou começar a falar com a vida, com Deus, com aquilo que vocês quiserem acreditar, mas comecem. E falem só com isso. E entendam o que é que vai acontecendo. Dar aqui um exemplo muito rápido que aconteceu agora estes dias, não é? No domingo, que foi quando eu tive a oportunidade, não é, de subir ao palco do Senhor Jorge Coutinho, meu querido mentor. E este exemplo vai-vos mostrar o que é confiar sem deixar de fazer a nossa parte. Eu, quando soube que ia subir ao palco, foi no sábado à tarde. E uma amiga minha, também do Zero, chegou ao pé de mim: olha, pede amanhã tu vais apresentar o Jorge, porque ele tem uma dinâmica que de vez em quando algum hero sobe ao palco para o apresentar e temos a oportunidade também de falar um bocadinho sobre nós e quem é que nós somos. Então ela disse: a minha reação foi: como assim? O que é que eu vou dizer ali em cima? Tipo, panicar, obviamente, porque uma coisa é eu subir num palco que é meu, outra coisa é eu subir num palco que é de outra pessoa, com 550 pessoas à minha frente. Então foi panicar um bocadinho. E depois foi: ok, respira, o que é que eu quero dizer? O que é que eu vou dizer? Como é que eu vou falar? Começar, olha, como queria ter visto esse momento ao vivo. Olha, foi espetacular. E tem coisas que aconteceram ali, gente, que, olha, eu ainda vou fazer uma live sobre isso, Nós porque vamos querer saber. Nós vamos foi querer. mesmo incrível. Mas isto só para conseguirmos aqui fechar o tema com este exemplo também. Eu preparei muito. Eu preparei-me, tipo, no dia anterior: ok, o que é que eu vou dizer, como é que eu me vou apresentar, vou falar desta forma, olha, quero tocar neste ponto da certificação, quero falar sobre isto, quero falar sobre aquilo, quero falar sobre aquilo outro, quero falar sobre aquilo outro. Já tinha 5 minutos. E depois eu descobri que eu tinha menos do que 5 minutos, porque quando eu subi ao palco, tinha lá um relógio à minha frente, que eu acho que aquilo marcou 3 minutos e meio. Eu vou ultrapassar o tempo, não quero saber. Eu ultrapassei o tempo. Mas eu tinha um monte de coisas na minha cabeça que eu queria falar. E eu preparei-me, mentalizei-me, tudo mais. Mas eu ia orando ao mesmo tempo, ia falando com Deus: olha, eu tenho um monte de coisas que eu gostaria de transmitir em cima daquele palco, mas que eu diga aquilo que é para eu dizer e que eu não diga aquilo que não é para eu dizer. Exatamente. E teve coisas que eu disse em cima daquele palco que eu nem sei como é que eu disse, mas simplesmente saíram e fluíram. E isto é o confiar na vida com equilíbrio: é, eu fiz a minha parte, eu sabia a responsabilidade que eu estava a assumir naquele momento, diante daquelas pessoas a representar alguém. Então eu fiz a minha parte, que é: ok, eu quero falar sobre isto, quero falar sobre aquilo, quero falar sobre aquilo outro, quero tocar nestes pontos. Mas depois eu tive que fazer a minha outra parte, que é: eu sei que eu não me vou lembrar disto tudo, eu sei que ali em cima o meu raciocínio não vai estar totalmente racional, então que eu seja simplesmente um canal. As coisas estão aqui na minha cabeça porque eu pensei sobre elas, mas naquele momento em que eu subir em cima do palco, eu simplesmente vou confiar que eu vou dizer aquilo que é para dizer e aquilo que não é para dizer, eu não vou dizer, eu não vou dizer porque não é para ser dito. E isto é quando tu encontras o equilíbrio, que é: tu fazes a tua parte, mas ao mesmo tempo tu sabes que na hora H não és tu que estás no controle, porque é impossível que tu controles. Tu tens de confiar que existe alguma outra coisa. E qual foi o resultado disso? É que eu tenho quase a certeza, eu ainda não te perguntei, estou a perguntar aqui em direto, que tu chegaste ao fim e ficaste assim: uou, eu não estava sozinha. Não, sem dúvida, ainda hoje eu mandei essa mensagem Como para é que eu disse uma outra isto? pessoa também a dizer: olha, eu não sei, eu subi aquele palco super nervosa, eu não... e teve coisas que eu disse ali em cima, não, acho que até partilhei isto na mensagem que partilhei com os Heroes, que teve coisas que eu disse ali em cima que eu sei que não fui eu. Eu tenho a certeza que não fui eu. E a prova disso é que as pessoas. Epá, eu recebi imensos elogios, imensos comentários, imensas pessoas a falar, epá, e eu. Não fui eu. Eu sei que não fui eu. Não é? E isso é incrível, porque quando tu também me permites ser que a vida flua através de ti, para mim é Deus a fluir através de mim, para ti pode ser outra coisa qualquer, para quem está a assistir, mas quando tu permites que as coisas fluam, sabes, tu não forças as coisas, tu fazes a tua parte, mas sem forçar,
não deixa de ser só sobre ti. E aí é que entra a parte do propósito também. É quando nós confiamos na vida, deixa de ser só sobre nós. Acabamos por impactar as pessoas de uma forma completamente diferente, porque não somos só nós. Não é? Exatamente. Exatamente. A verdade é que tu ficas assim num lugar de foi muito melhor do que eu esperava ser, eu consegui entregar muito mais, foi aquilo que era necessário, as pessoas que estavam aqui a ouvir, e uou, eu ouvi uma coisa muito interessante, quero só deixar aqui como acrescento ao que tu partilhaste. Eu ouvi alguém dizer assim: nós precisamos nos diminuir para que ele possa crescer. Então é isso. É confiar na vida, é acima de tudo. Isto é o que é importante para mim, isto é o que eu acho que me faria feliz, mas olha, o teu plano é muito maior que o meu e eu dou-te a liberdade de tu me guiares. E eu peço-te que estejas sempre ao meu lado perante as adversidades e dificuldades. E a verdade é que lá está, não fica mais fácil, fica mais leve. E eu não quero mais abrir mão desta leveza que eu tenho sentido no meu percurso, porque ninguém me consegue fazer sentir isto que eu tenho sentido. Então, isto é confiar na vida. É confiar na vida e é conseguir manter-te no processo porque dás-te uma resiliência muito maior. Tu sabes quando as coisas não dão errado, não é para tu desistires, simplesmente para seres flexível e confiares que alguma coisa maior está por acontecer. E isso ajuda-te a tu não desistires, ajuda-te a tu conseguires, ok, não deu desta forma, vou tentar de outra, e vou fazer de outra, e vou fazer de outra, e vou fazer de outra. E digo aqui publicamente, acho que não sei se já te disse isto diretamente, mas eu estou muito orgulhosa do caminho que tu tens feito e principalmente da ligação à tua espiritualidade que tu tens desenvolvido, que é notória, notável, não sei qual é que é a palavra certa para usar, mas estou muito orgulhosa de Gente, entendo. ti e tenho a certeza que Deus tem um grande plano para a tua vida e não é à toa que Ele te está a apresentar tudo aquilo que Ele te está a apresentar. E parabéns pelo teu processo e tenho a certeza que vais inspirar muita gente. Eu tenho muito orgulho naquilo que tem acontecido nas pessoas que estão à minha volta, tenho muito orgulho nesta comunidade. Já outra PA também partilhou que começou a conectar-se mais com a sua espiritualidade, veio comigo tirar 1500 dúvidas. E quando eu criei esta comunidade também foi para ter um espaço onde isto pudesse ser falado, onde isto pudesse ser. Né? Pudesse ser confortável também falar sobre estas questões que não são tão científicas, porque são ciência, mas que ao mesmo tempo fazem tão parte da nossa vida, não é? E são tão necessárias para nós conseguirmos viver uma vida com mais propósito, porque o nosso propósito não é sobre nós e é impossível falar sobre propósito se falarmos só sobre nós. Então existe algo muito maior aqui. Eu consigo ver a presença de Deus e do universo nos mínimos detalhes todos os dias na minha vida. E sabes que eu vou partilhar aqui no direto. Então, eu já estou na vossa equipa há algum tempo e nós temos um grupo do WhatsApp na equipa. E nós nunca havíamos falado de Deus e da nossa fé e espiritualidade. E há pouco tempo, alguém tocou no nome dele. E ainda hoje, a Aline está aqui. Ainda hoje, a Aline pôs lá uma mensagem, eu ainda não consegui responder, onde ela disse à Anabela: eu vou orar por ti. E eu estava na minha dinâmica e eu era assim: uou, tão bonito ver isto, tão bonito. Nunca ninguém perguntou nada a nenhuma de nós. Nós simplesmente sentimos que estava no momento de colocar cá para fora. E eu quero te dizer, Petra, deixas-me muito emocionada e tocas muito o meu coração quando me dizes tudo o que disseste, mas eu tenho que dizer uma verdade muito grande. Se eu me permiti colocar neste caminho e se eu me permiti escutar-te mais e querer-me aproximar de ti, foi porque tu colocaste em mim essa semente. E é porque cada pessoa desta comunidade viu em ti uma referência. E acreditou em ti. Então, a tua comunidade é um espelho daquilo que Deus quer que tu faças na vida das pessoas, e é uma honra para mim estar tão perto, fazer parte da tua equipa, poder servir ao teu lado, porque eu sei que tu também vais trilhar um caminho mesmo muito, muito bonito. E todas as pessoas da nossa comunidade, porque eu acho que depois desta live, bem, muita coisa vai mudar na vida. Muita coisa vai acontecer, muita coisa vai acontecer. Já tenho aqui alguns planos para 2025, para nos conectarmos ainda mais com esta profundidade. E eu não sou uma pessoa rasa, eu sou uma pessoa profunda e também tenho sentido que está na hora de aprofundar ainda mais as coisas e de ajudar mais as pessoas que estão abertas e estão disponíveis também para isto, porque eu não, o meu objetivo não é impingir nada em cima de ninguém, é
queres explorar, queres ir mais Bora. fundo, então eu estou Unidade. contigo, eu dou-te a mão e vamos neste processo. Inclusive, nós dentro da comunidade temos lá uma parte que é espiritualidade com propósito e que não está dentro dos cursos de propósito, porque eu não quero que as pessoas se sintam obrigadas a assistir. É, queres explorar mais esta área? Então assiste. Queres saber mais sobre isto? Então assiste. Queres ajuda para ir mais fundo? Então dá-me a mão, que eu vou contigo e vamos juntas neste processo. E em 2025 coisas bonitas vão acontecer, e só estou a dizer isto aqui ao vivo também para me comprometer com vocês, que vamos mais fundo e acredito que é aí que nós também encontramos o nosso propósito, é quando nós conseguimos mergulhar mais fundo de nós e conseguir ver coisas que nós não estamos a ver. E obrigada, obrigada pela confiança, obrigada pelas pessoas que aqui estão e obrigada por vocês confiarem em mim, por também serem este espaço onde me permitem fluir, e se vocês me permitem fluir a mim, estão a permitir Deus fluir também. Obrigada. E estamos Uma coisa que eu disse, flexíveis. sim, estamos a ser todos flexíveis, porque uma coisa que eu também disse em cima do palco, e que isto é uma analogia que tu conheces muito bem, porque já lançaste um produto em cima desta analogia do Rei Leão, que é quem vê ao Pai vê a mim, e quem vê a mim vê ao Pai. Então eu sei que tudo aquilo que eu faço não sou eu, e que eu sou simplesmente um instrumento e um canal aqui. Já há bocadinho disseste, não é que ele cresça, que ele diminua, e esse é o meu principal objetivo. E acho que se nós fizermos isso todos os dias da nossa vida, não, ainda que não acredites em Deus, mas então acredita no teu propósito, acredita na tua missão. Não sou eu, é a minha missão. Não sou eu o meu propósito. E o propósito não falha, o propósito não erra, e uma missão não fica por ser cumprida. Então, ainda que tu não consigas, pelas tuas próprias capacidades, a tua missão e o teu propósito, eles vão-te mover e vão-te conduzir para aquilo que é para tu realizares. Então confia nisso e faz a tua parte, mas confia, porque há muita coisa que não vais ser tu a fazer. E sabes que eu olho para a nossa academia, eu digo a nossa academia, eu pus na história, vou estar aqui na nossa É academia. claro, a minha não Sabes que eu é. vejo a tua academia como algo muito pioneiro aqui nas redes sociais, pelo menos naquelas que eu tenho acesso. É que tu fazes uma coisa muito incrível, que é, tu és uma pessoa também muito, muito racional, falas muito sobre propósito, objetivos, és muito prática, sempre admirei muito isso em ti, e tu estás ali a trazer uma junção que tem um poder incrível na nossa vida, que é mentalidade e fé e espiritualidade. Então, não tem como nós não subirmos uma montanha incrível, todas nós. E aquilo que eu quero dizer às pessoas é: não tenham vergonha, porque isso foi uma questão minha inicial, ter vergonha de falar esta minha parte. Não tenham vergonha, porque o que é que eu tenho descoberto nestes últimos meses, só para deixar isto com vocês, para vos inspirar. Pessoas que estão na minha vida há muitos anos, que eu nunca tinha falado sobre esta área da minha vida, fé, espiritualidade e conexão a Deus, um dia eu decidi falar e percebi que elas pensam exatamente como eu. Agora imaginem o nível das nossas conversas atualmente. Olhem se eu tivesse ficado na vergonha. Eu posso-vos dizer que eu recebo feedbacks, partilhas incríveis e que realmente têm acrescentado à minha vida. Tal como eu partilhei lá que está a acontecer no WhatsApp da nossa equipa. Então é muito sobre isto. Não pensem muito, porque nós sempre vamos atrair semelhantes. Simplesmente decidam ser vocês, a vossa identidade, com muita autenticidade. E a vida vai tratar de fazer os movimentos que precisa fazer. E que vocês se sintam à vontade para falar comigo, para falar com a Petra, trazer qualquer questão, qualquer dúvida dentro da comunidade ou assim sobre este tema. Tudo o que eu vos puder partilhar e inspirar e motivar, estou a dispor. Obrigada, Di. Olha, o rumo Obrigada. era, a conversa não era para ir para este nível, mas foi para aqui, é porque tinha que ir. E agora até me lembrei que eu acho que eu tenho programado para ir amanhã de manhã, às 8 da manhã, no meu canal do YouTube, um vídeo Tem onde eu sim. falo sobre ser cristã e ser psicóloga. Era para sair hoje de manhã, só que como não estava bem acordada para depois publicar nos outros sítios que tinha que publicar, mudei para amanhã às 8 da manhã. Vai sair um vídeo onde eu falo sobre esta questão de ser cristã e ser psicóloga, que muitas vezes foi um conflito e hoje em dia eu vejo que faz parte ainda mais da minha missão e reforça ainda mais o meu propósito. Então é isso, minha gente, não vamos roubar mais tempo. Vejam amanhã o vídeo, Obrigada. porque eu já coloquei lá a notificação. Eu vou estar ali. Obrigada, um beijinho muito grande, gratidão da nossa parte, da Escola Pela Diana, estamos muito gratos por vocês estiverem aqui, por quem está a assistir à gravação, e faço delas as minhas palavras, alguma coisa que precisarem, estamos deste lado. Acompanhem o trabalho da Diana, que é um trabalho magnífico. Ela
Tu disseste, estás a estudar psicologia? Ai, acho que Tu não. disseste, estás na faculdade, não é? Às vezes estás na faculdade. A Diana é coach certificada e estás a estudar psicologia. Então, neste momento, sim, trabalho na minha equipa como coach e como futura psicóloga. O tempo passa a correr, daqui a bocadinho ela também estás a ser psicologia também. Mas, acima de tudo, estamos aqui como duas humanas a falar para dois seres humanos. Aqui somos muito mais do que a nossa profissão, somos a nossa missão e a nossa missão vai muito além de um diploma e de um canudo. Por isso, muito obrigada. Obrigada pela Purpose Academy, obrigada a todas as pessoas. Um beijinho muito grande e vemo-nos Bom em breve. descanso. Tchau, tchau. Boa noite. Tchau, tchau.